Olá pessoal aqui do canal, hoje estou gravando mais um vídeo aqui e hoje olha essa plantinha, eu acho que eu fiz um vídeo dela, não sei, ela estava pequena, mas olha, agora ela já cresceu muito e hoje eu vou mostrar as plantinhas que eu e minha mãe encontramos do mato e é tão lindas, mas tão lindas pessoal, eu vou mostrar aqui para vocês e esse vídeo pessoal vai ter meta de like e se vocês se inscreverem muito muito no canal da minha mãe, eu posso criar um canal meu. E se vocês se inscreverem muito, só se vocês se inscreverem e dar super, super, super like. E, gente, compartilha esse vídeo para todos os seus amigos e amigas. Porque aí eu venho com mais vídeos divertidos. Então, eu vou mostrar a primeira. Pessoal, eu achei tão linda essa plantinha que eu pedi pra minha mãe trazer e ela super amou também. E olha como ela é linda. Olha, é várias plantinhas, florzinhas, sei lá. Ó, mas tem muitas, muitas florzinhas. E ela é muito, muito fofinha, pessoal. Olha como ela é linda. E ela é muito fofa. Olha, ela é cheia desses brilhinhos e ela parece... sei lá. Eu não sei. Mas se vocês também souberem o nome, deixa aqui embaixo nos comentários pra mim saber. Que eu vou dar um coraçãozinho pra todos. Quer dizer, eu não, né? Minha mãe. Então vamos pro próximo. Pessoal, essa daqui, ela é muito linda. Se vocês conhecem essa planta, comenta aqui embaixo também. Olha, porque ela é muito, muito fofinha, pessoal. Mas eu não aperto muito forte porque eu tenho medo de quebrar. Mas tem uma minha e uma da minha mãe. Aqui é da minha mãe, eu acho, não sei. As duas são minha e da minha mãe. Então, olha, pessoal, já que a gente tá nessa parte, eu vou mostrar também essa daqui, ó. A gente não pegou ela no mato, mas ela é muito linda e eu resolvi mostrar pra vocês. Então, agora vamos para... a próxima. Pessoal, eu voltei e olha isso. Eu encontrei uma aranha. Só que eu não tô conseguindo dar o zoom pra vocês conseguirem ver. Mas olha aqui essa aranha. Ui, que medo dela, gente. Olha. E ela tá bem na plantinha que a gente trouxe. E também tem... olha, gente, eu vou mostrar essa flor que vocês vão se apaixonar por ela. Olha como essa flor é muito, muito, muito linda. E olha, pessoal, se esse vídeo tiver muito, muito like, porque eu quero muito chegar a 1 milhão de inscritos. Se esse sonho se realizar, eu posso fazer uma coisa incrível pra mostrar pra vocês. Então agora vamos para a próxima. Pessoal, olha o que eu acabei encontrando. É essa florzinha, mas várias delas. É muito linda. E também bota aqui embaixo nos comentários todas as florzinhas que eu mostrei. Se vocês podem falar o nome para mim que eu vou adorar ver os comentários. Agora vamos para a próxima. Pessoal, eu tava vendo aqui e essa daqui é a última que eu vou mostrar aqui pra vocês. Então foi esse o vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostaram, já deixe o seu like. Se inscreva aqui embaixo no canal pra não perder nenhum vídeo. E... clica no sininho para qualquer vídeo que a gente postar, você já vai estar sabendo de todos os vídeos que a gente postar, então vai ser muito legal, porque vocês já vão estar sabendo de tudo. Um beijo, bem grande no seu coração, que Deus dê muita felicidade em todas as famílias de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!